Tira a pança, Duda. Tira a foto ali, ó, Suzana. Tira a foto, tia. Vocês tirar a foto ali, ó. Entra lá, Suzana. Tira a foto. Ah, o senhor também? Um caipira ali. Esse caipira é bom. Essas são as melhorzinhas que nós temos na equipe, ó. Te amar! Ah! Aqui, ó, tropa de elite, Ricardinho da Maromba. Pastel da Casa China, quentão da avó. Ih, acabou o som. Como é que tá o relacionamento? Bom?